Nesta quarta-feira, a previsão é de um tempo bem instável, com muita instabilidade. E essa instabilidade, de acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia, é mais na parte da manhã. Na parte da tarde, então, nós temos uma previsão de chuva, mas é um volume muito baixo, são 6 milímetros aqui, por exemplo, para Erechim. Então, é considerado um volume muito baixo. Pode ser que para nós aqui, essa chuva nem apareça. E em relação às temperaturas, a gente percebe que mesmo assim nós tendo instabilidade, elas ficam um pouco mais altas que ontem. Por exemplo, olha só, mínima de 17 graus hoje aqui em Erechim, máxima de 27. Neste momento, então, o céu encoberto, né? Muitas nuvens, 21 graus faz aqui em Erechim. E a qualidade do ar, ela é considerada satisfatória. Apesar de ter amanhecido com um pouco de frio, a previsão, então, é de calor para esta quarta-feira. Isso, as temperaturas ficam bem elevadas, a gente já consegue sentir uma sensação de abafamento, né? E isso acontece, de acordo com a Climatempo, é porque existe, entre Santa Catarina e o Rio Grande do Sul, uma frente fria que está atuando e ela está facilitando a formação de algumas nuvens aqui para a nossa região. Em algumas regiões, até nuvens bem carregadas que estão provocando chuvas aí.